Bom, ali foi uma bicha morrendo. Não dá, eu tô rindo. Bom, isso aqui era pra ser um filme de terror, mas tá muito escroto isso. Ó, data estelar, dia. Que dia hoje? Peraí, deixa eu procurar. Dia 2 de maio. É, maio. Bom, não sei se vocês ainda usam o calendário, porque acho que vocês devem estar no calendário maia já. Fala que é a tua. Né? Deixa eu falar, porra. Deixa eu explicar. Agora tu já falou meu nome, deu spoiler. É assim, data estelar é dia 2 de maio de 2008. Yo, minha voz tá de mano, mas eu não sou mano. Assim, meu nome é William Santos Barbosa. Eu sou um cara, assim, né, muito gostoso. Gosto de quê, William? Eu gosto de queijo. Eu gosto de queijo. Assim, eu sou um nerd, eu jogo RPG. Sou otaku chapical e sugoi desse, né? Eu vejo anime, essas coisas de nerd. Existe anime lá? Né? É, se é que ainda existe anime. Não, o Japão do. É o Japão lá, porra. Eu vou jogar isso aqui no Japão. E Nada. lá pra vocês é desenho. Será que vocês falam português aí, né? Então, se eu não dominei o mundo, essa gravação. Assim, se eu dominei o mundo e você trouxe essa gravação pra mim, parabéns, você vai ganhar um doce. Mesmo vale pro Reinaldo e pro Nicolas que vão se apresentar daqui a pouco. Bem, meus hobbies são correr na chuva e fazer fitness. Eu gosto de luva sem dedo, mas eu não sei o nome dela. Se você souber o nome da luva sem dedo, você me avisa, porque eu sei que em 2040 bolinha, eu não vou saber ainda o nome disso. Tá vivo, você acha? Com certeza. Deixa eu ver. Todas as meninas que eu gosto ou me espancam ou são muito feias. Ou moram na Itália. Básico. Deixa eu ver. Tá ficando sem assunto. Minha vida é muito chata, como você pode ver. Eu tô há 3 meses de Chá do mofo. Cristo, William. Chá do Cristo. Hã? Chá do Cristo. É, o William e o Arlok. Dois magos que nunca saíram do Nevo 70. Parece o Arlok É, o também. Arlok é 80. O Arlok é fodão, entre Mas aspas, pirata. enormes. Hã? Pirata. Mas é pirata também. Bom, você não tá entendendo porra nenhuma, né? Minha vida é um saco, basicamente. Eu tô esperando eu começar a trabalhar. Quando eu começar a trabalhar, eu vou jogar Magic, que é o melhor jogo de carta do mundo. Já deve estar na última expansão. Provavelmente eu vou jogar Priston também. Eu vou começar a falar espanhol. E é isso aí. Chega de me apresentar, porque senão não vai Cristão, sobrar espaço na fita para outras pessoas. O Reinaldo primeiro, porque tipo assim, o Nicolas tá tão viciado num jogo chamado SimCity, que é brincar de Deus, básico. Bom, que é o sonho dele. Então agora é a vez do Reinaldo se apresentar. Não toca no microfone. Segura assim. Ele tá segurando igual uma biba. Pode falar, Reinaldo. Se meu apresente nome é aí. Reinaldo. Ele Sem fazer nada. vagabundo. Ele é viado e vagabundo. Olha que coisa linda. Para de rir no microfone. Vai cagar a ligação. Ligação, gravação. Claro, porra, é isso. Vai. Gosto de natação, faço natação. Gosta. Jogo SimCity, jogo Stonteio, jogo Stonteio 2, jogo. Não joga não, ele não roda. Jogo Obscure. O único que fez merda no O Nicolas fez uma. Nossa, que pariu, não tem nem palavras pra aquilo. Vamos Tá. parar de falar de Nicolas, vamos. Vai, se apresente. Tá. Mas o quê? Ah, as meninas que eu gosto me odeiam. Lindo, né? Meu computador. Gosto dele, mas Vamos uma rir, vamos merda. rir, vamos rir. É GeForce 5200. Mas a placa mais. A placa mais avançada de hoje em dia é a 9800 GX2. Não é. Olha, ele lembrou. Não é. É, eu lembrei, essa que maravilha. Não é exatamente o que nós chamamos de foda. Pra vocês deve ser o tipo que onboard de vocês deve dar 10 a 0 nela, mas. Mas lá não vai existir mais placa. Lá. Não, tudo onboard. A onboard deles é 10 a 0. Mas vai acabar a placa em 2012. Sério? Vai acabar de crescer? Então, até 2012 já evoluiu muito mais do que essa aí. Então, me apresentando. É. O meu objetivo é. Não é igual dominar o mundo do Nicolas, mas é parecido. Meu objetivo é mais singelo, é ser um velhinho que joga comidinha pros pombos, assim, Não. sabe? É. Eu sou o mais Vamos ver. humilde do grupo. Ah, o Nicolas é. Fala dos Não, não meus é seu amigos. grupo. Fala dos meus amigos. Ah. Ah, o William é o É chato, ruim? o nerd, que Sim. gosta de RPG. É otaku, pobre. Com pobre. Todo ataque é pobre. Vamos falar do Nicolas. Tem cabelo grande. É noob no SimCity. Bem gostoso, Nicolas. Fala da mulher do Nicolas. Pô, a namorada do Nicolas eu peitava. A Marcela odeia ele. É, mas eu não dei a ele. A Carol exclui ele. Sentiu uma vadia. Ai, que horror. E aquela de nome difícil? A de nome difícil. E o Nicolas é um biólogo que vai dominar o mundo. Mas como é que é o nome daquela do nome difícil que é. Ilili. Não, não é Liliane. Liliane é do canto. É. A Priscila? Não, aqui tinha nome difícil. Qual, Que Nicolas? é.
Alan, não sei o que lá. Ele sabe, ele pegou e... Ó, o Nicolas, todo mundo reclamando do Nicolas, meu. Ele tomou um chalquito na naftalina e esqueceu de tudo. Bom, agora é a vez do Nicolas se apresentar. Nicolas, pra quem não sabe, é o cabelo do grupo. Então, Nicolas, seu hobbit da vida. Por favor, se apresente. Oi. Não, sério, Nicolas, se apresente pro futuro. Meu nome é Nicolas. Eu odeio vocês. Bom, isso reprime todo o ser dele. O Reinaldo já explicou basicamente do que ele gosta. Ele é o único boy daqui. O resto é tudo pobre que tem que juntar 3 meses pra comprar um chinelo porque quebrou. É foda isso aqui. A vida é vida difícil. Ele tem 2 chinelos. E ele tem 2 chinelos, não é só uma coisa fantástica. 2 chinelos não, 2 pares de chinelos. Porque 2 chinelos todo mundo tem. Então, meu sonho é conseguir aquelas luvas de... Sem dedo, que eu não sei o nome. Sem dedo? É, sem dedo, sei lá. O sonho mais próximo é começar a trabalhar. O sonho mais distante é ser o velhinho que joga comida pros pombos. O Reinaldo, o sonho mais próximo é comprar um deck digno. E o sonho mais distante é... Meu objetivo? É dominar o mundo. E o Nicolas, o sonho mais próximo... Matar é conseguir controlar o mouse do Reinaldo e ser bom no SimCity. O mais distante é... Dominar o mundo. É. Bom... E o biólogo? E o inglês? Ser biólogo... Fala assim, pra aí, pergunta lá por que ser biólogo. É, Nicolas, por que você quer ser biólogo? Explique pra próxima geração. Você odeia tudo. Tu odeia tudo. A natureza é tudo de bom. É, mas você odeia tá tudo. Tá vendo? Seus riquinhos... Os seres humanos. Seus riquinhos capitalizados, natureza é foda, vocês são merda. Eu já tomou outro mesmo, então... Yo, man! Cai na internet. Cai na internet, caraca. Isso aqui não é conexão, eu já falei, tá vendo? Depois eu sou doido. Aí, tipo assim, tá acabando o assunto pra gravação, já tá dando 7 minutos. Bem... É bom ter uma câmera pra ficar falando, mas... A gente é pobre. A gente, né? É pobre, só tem MP4. Fazer o quê? E a... O Nicolas, será que o Nicolas grava celular? Grava vídeo? Se grava vídeo, a gente faz e põe no YouTube, velho. Vou gravar vídeo aqui. Toda vez que eu vier aqui, eu trago a minha câmera e a gente grava. Então, pessoal... Vamos lá. Obrigado por desperdiçar 7 minutos da sua vida ouvindo isso. Bom, declarações finais do Reinaldo de novo. Olha, seu lado nem cada duplo clique também. Sério? Aham. Uh-huh. Problema, vai, dá todas as declarações finais. Ah. Eu gosto. Fica a dica. Oi? Declarações finais do William. É que tipo assim. Se você não tiver um brigadeiro, você pode... Tipo assim, não gravou a última parte, fiquei sem graças. De novo, vou repetir. Se não tiver um brigadeiro, você pode me dar um beijinho. Tchau.